Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatesse. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifates, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os Megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatese é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifates, fazendo o seu futuro. Olá pessoal, eu sou a professora Ana Carolina. Hoje eu vou estar ministrando a nossa aula ao vivo da disciplina de metodologia e instrumentação para o ensino de química, tá? A nossa aula de hoje, então, tem o tema O Ensino de Química. A gente vai falar um pouquinho então da lei de diretrizes e bases da educação nacional, para a gente entender como funciona esse meio, para a gente abordar o ensino da química, então, tá? Então, essa lei é a lei que estabelece essas diretrizes e bases da educação no Brasil. Essa lei é o que estabelece tudo como que vai funcionar aí como que vai ser ensinado, o que a gente vai abordar em determinados anos aí da educação, tá? Ela não se refere ali especificamente à química, mas à educação de maneira geral. Então ela fala, é, por exemplo, não o que o professor ele vai, de química ele vai fazer, mas ele tem que ter ali um parâmetro, tá? Para todos os anos, para todas as maneiras de se abordar ali o ensino trata de questões como estrutura de sistema educacional, a organização curricular, a formação ali de professores e a gestão educacional entre outros aspectos. Então, essa lei é a lei que ela assegura como que vai funcionar, como que vai ser feito toda essa estruturação ali da educação básica dos alunos, seja ela ali nível fundamental, nível médio, até mesmo nível técnico dos alunos. Além disso, estabelece também os princípios gerais que devem nortear a educação, como, por exemplo, a qualidade de ensino, a valorização dos, dos profissionais de educação, a promoção da pesquisa e inovação, a formação cidadã e dos estudantes também. Então essa lei ela assegura basicamente tudo que os estudantes eles vão ali passar durante o seu processo, é que eles estiverem inseridos ali no meio da educação, eles estiverem no seu processo de educação, tá? Então, esses profissionais, esses professores, eles vão ser norteados por essa lei de diretrizes, é ela que vai nortear aonde, a como que o professor ele vai abordar o seu aluno, ele vai se comportar ali em sala de aula. Além disso, a gente tem as NPCs também são os parâmetros curriculares nacionais, né, que são um conjunto de documentos elaborados pelo MEC, que é o Ministério da Educação no Brasil, que estabelecem as diretrizes e orientações para a educação em diversos níveis, incluindo ali o ensino de química. Então o MEC, ele, ele estipula o que o aluno ele vai aprender no seu primeiro ano, no seu segundo ano, no seu terceiro ano, como por exemplo é, em que ano o aluno vai ver determinada disciplina é, em que ano o aluno vai aprender determinada coisa então tem todo um cronograma para o professor seguir então quem é o responsável por isso é o nosso é o nosso parâmetro ali curricular nacional por isso que a gente no nosso país hoje em dia desde né, de bastante tempo o nosso país ele segue nesse né, parâmetro para que o nosso país ele seja ali então é, como se ele fosse uma base né, durante, no país inteiro para que os nossos alunos eles consigam aprender ao mesmo tempo, né, em todas as séries, de forma igual. É, não só o ensino da química, mas o ensino de português, o ensino de matemática, para que seja nivelado. Eu vou falar um pouquinho para vocês também sobre o professor e o desafio de ensinar, porque hoje a gente sabe que o ser professor é um desafio realmente. Ainda mais na nossa disciplina de química, né? Como que a gente vai ensinar algo para os alunos que a gente não pode demonstrar que os alunos não venham a olho nu na maioria das vezes? Então, eu vou falar um pouquinho para vocês a respeito desse desafio, tá? O ensino da química apresenta desafios únicos para os professores devido à natureza dessa disciplina que envolve conceitos abstratos, envolve fórmulas, envolve equações. E uma linguagem técnica específica. É, a didática do professor do ensino da química desempenha um papel fundamental na transmissão eficaz de conhecimento e de desenvolvimento desses estudantes. Então, a, a gente pode abordar alguns temas, né, alguma, algumas formas de ensinar a química. Dentre elas, a aprendizagem baseada em problemas. Como que a gente vai abordar isso, né? A aprendizagem baseada em problemas, particularmente ali, ela é bastante eficaz no contexto do ensino da química, porque permite que os alunos eles apliquem os conceitos teóricos é, em situações práticas do mundo real. Então a gente tem que pensar em algo que a gente possa ensinar para o nosso aluno, que ele possa aplicar no dia a dia dele, que ele possa fazer e lembrar do que ele ouviu, do que ele escreveu, do que ele viu lá em sala de aula. Porque a química ela é uma disciplina que ela é bastante assim, é, teórica, ela tem bastante fórmula, ela tem bastante coisa que a gente não consegue demonstrar olho nu, o aluno não consegue tocar, não é algo muito palpável, não é algo que ele consegue visualizar com muita frequência. A gente precisa fazer experimentos, a gente precisa demonstrar com mais frequência para que ele entenda como que aquilo funciona. Então, por exemplo, nessa situação, a gente pode é, fazer algum tipo de, de situação que ele verifique no dia a dia dele. A gente poderia inserir aqui a, a algo relacionado a mudanças de estado, por exemplo. Algo simples, como um gelo derretendo, é, ou por exemplo, uma carne cozinhando. São mudanças ali de estado que o aluno vai saber que ocorre ou uma mudança física ou uma mudança química para que ele entenda como que, que isso está, sim, presente no dia a dia dele, tá? Até mesmo algo simples, que é coisa assim, a gente pode até falar para os alunos que é coisa de vó, remédios ensinados por vó, que é coisas para dor de estômago, né? É, bicarbonato de sódio com limão, que às vezes as nossas avós lá, antigamente falava para gente que ajudava, a química está presente nessa parte do dia a dia então são algo simples que a gente pode explicar que a gente pode demonstrar para eles que estão presentes no dia a dia a relevância da prática também ela permite a apresentação de problemas que têm aplicação direta na vida cotidiana por exemplo os alunos eles podem ser desafiados a resolver problemas relacionados à poluição atmosférica é a produção de energia sustentável ou a formulação de produtos químicos no dia a dia. Lembrando que essa parte de formulação de produtos químicos no dia a dia deve ser tratado, deve ser implementado né, em alunos já de nível superior e sempre ali com, com o professor acompanhando um projeto que seja feito dentro de sala de aula, para que os alunos eles estejam acompanhados, eles estejam supervisionados, tá? Mas a parte ali da, da, de resolver problemas relacionados à poluição atmosférica é uma boa opção de trabalho para que os alunos eles tenham um, um trabalho ali de extensão, um projeto de extensão para que eles apliquem na comunidade em que eles vivem. Né? Além disso, a gente tem a investigação de reações químicas, que é um problema prático que pode envolver ali a necessidade de entender e prever as reações químicas. Os alunos eles podem explorar ali diferentes substâncias, como que elas interagem e quais os resultados dessas interações em um texto prático. Então a gente pode propor algum tipo de prática em laboratório para que os alunos eles possam fazer, eles possam verificar e ao fim fazer um relatório, fazer ou até mesmo demonstrar essa prática feita por eles como que isso ocorreu, o porquê isso ocorreu para que eles consigam visualizar melhor como que essa interação entre substâncias, entre moléculas, entre átomos ocorre. As aplicações na indústria, né, os problemas relacionados a processos industriais e a produção de produtos químicos. Os alunos eles podem explorar ali a química como que ela é empregada nessa fabricação de produtos que usamos diariamente. Essa área, particularmente né, do processo químico, é uma área bastante que deveria bastante ser ali explorada, né, porque a química ela está muito presente na área industrial, se não é a mais frequente, ali, a área mais procurada, é uma das mais procuradas, além da farmácia, além de, das áreas é, sustentáveis, né? Por alunos que procuram a química para essa finalidade. Porque a, a química ela está muito presente, não só na área de alimentos, mas na área de insumos, nessas diversas áreas. Então os alunos eles têm que ser assim direcionados ao mercado de trabalho. Por isso que a gente deveria desenvolver alguns projetos para inserir eles nesse mercado de trabalho, demonstrando para eles como que a química ela está nesses processos industriais, como que é na realidade o estudo da química, como que se aplica nesses processos industriais. A gente tem também a integração de disciplinas, que seria uma ótima opção fazer essa integração de disciplinas da química com biologia ou da química com física e matemática, para que a gente possa fazer um ambiente diferente para esses alunos, despertando neles também o um interesse por outras áreas, não só a química, mas além disso a biologia ou a física, né? Que a gente tem a área da Físico-Química fisicoquímica. Que é um campo de estudos para eles no futuro também. Outro modelo que a gente tem para a gente aplicar né, para os alunos estarem estudando é a sala de aula invertida. A sala de aula invertida então ela pode ser uma estratégia eficaz para envolver esses alunos e promover a compreensão profunda dos conceitos e fornecer mais tempo em sala de aula para atividades práticas. Então, a sala de aula invertida, ela funciona da seguinte maneira. É, o professor, ele vai estar tá como papel ali de auxiliador, ele vai propor, né, para os alunos, é, para que eles estudem determinadas situações e ele vai estar tá ali para ele tirar dúvidas. Os alunos vão ter um tempo para que eles estudem e apresentem as propostas que o professor passou. Então, o aluno ele vai ter autonomia, ele vai ter a flexibilidade que ele precisa, ele vai ter o tempo dele para que ele possa estudar, ele possa trazer para o professor os resultados dele. Isso daí é muito bacana porque cada aluno ele tem o seu tempo, cada aluno ele compreende de uma maneira, mas isso não quer dizer que o professor vai abandonar o aluno ali, não, de maneira alguma. O professor vai estar ali para tirar as dúvidas, o professor vai estar ali como um papel de auxiliador. Isso funciona melhor do que como o professor lhe dá a aula dele. Alguns alunos têm uma certa dificuldade em tirar dúvidas, né? Alguns alunos eles sentem um pouco acuados ou algo do tipo para perguntar ali em voz alta e interromper até mesmo uma explicação ou algo do tipo. Então a sala de aula invertida seria uma boa opção, porque o professor manda todo o conteúdo, todos os vídeos, todos os comandos, eles estudam no tempo deles, né, na flexibilidade deles. E depois vem com o trabalho e o professor então dá o feedback. Então eu trouxe para vocês os princípios básicos aqui da sala de aula invertida, né? O material prévio em casa, então, os estudantes eles estudam conteúdo teórico em casa por meio de vídeos, leituras ou outros recursos, né? Antes da, de ir para a sala de aula. No contexto da química, isso pode incluir vídeos explicativos sobre te, é, teorias, reações ou propriedades de substâncias. Então, como a nossa disciplina é química, a gente vai adaptar isso para a área química. A gente vai buscar é, mais videoaulas, mais teorias, é, aqueles vídeos que a gente vê hoje em dia sobre o pessoal da área da química, que eles fazem os vídeos muito bem explicados, é, com desenhos, com animações. Isso é muito bacana para a gente inserir nessa parte também. As atividades práticas em sala de aula, né? O tempo em sala de aula, ele vai ser dedicado para atividades práticas e discussões. Os grupos, então, eles vão ter ali o tempo para eles fazer a resolução dos problemas e dos experimentos, isso permite que os alunos apliquem ativamente os conceitos que aprenderam durante a preparação em casa. Então, o tempo em sala de aula vai ser para eles fazerem esses experimentos. Não vai ser para eles fazerem um estudo. O estudo eles vão fazer em casa através dos vídeos, dos materiais que foram enviados, e na sala de aula eles vão fazer o experimento e a apresentação que eles tiveram ali, é, que foi proposto para que eles fizessem. A individualização do aprendizado. Né? Os alunos eles podem avançar ali no seu próprio ritmo ao estudar os materiais antes de ir para a sala de aula. A sala de aula invertida então permite uma abordagem mais personalizada, pois os alunos eles precisam de mais tempo para entender o conceito que precisam revisar ali o material quantas vezes forem necessárias. Então a gente tem alguns alunos que eles demoram um pouquinho mais de tempo que outros para entenderem determinados assuntos. Né? Então a gente vai ter esse, essa individualização aqui de aprendizado, para que o nosso aluno ele se sinta mais à vontade, ele tenha um pouco mais de confiança, para que ele consiga revisar, ele consiga entender o conteúdo, para que ele tenha um aprendizado da melhor forma possível. Além disso, a gente tem também aqui o professor com o papel de facilitador. O professor, então, ele vai atuar como um facilitador, auxiliando os alunos nas atividades práticas e respondendo as dúvidas. Então o aluno foi para casa, recebeu o material, ele fez o seu estudo no seu tempo, atuou ali da maneira que ele achou melhor, ele fez as suas pesquisas e desenvolveu o seu projeto, a sua pesquisa, a sua prática e foi para fazer a aplicação na sala de aula. O professor ele vai ter o papel ali como facilitador né, nesse modelo da sala de aula invertida. Né? O professor ele vai estar ali nessa aplicação da prática, dos conceitos em vez de apenas na transmissão de informações. Então, ele não vai estar tá só transmitindo o que ele conhece. Ele vai estar tá ali para ele fazer essa, esse papel de facilitador para ele ajudar, para ele ajudar nessa parte prática, para que os alunos entendam né, que eles também têm autonomia, que eles também conseguem fazer essa parte prática, principalmente na área da química, que é algo que é uma área assim de muito, muito difícil de fazer esse tipo de aplicação. Então, agora a gente vai falar um pouquinho das aplicações né, na área da química. A resolução de, de problemas, então, em sala de aula, os alunos podem trabalhar os problemas práticos que aplicam os conceitos químicos aprendidos em casa. Isso promove a aplicação prática dos conhecimentos teóricos. Então, tudo que os alunos aprenderam em casa, eles vão poder aplicar lá em sala de aula toda a teoria que foi absorvida em casa. Por exemplo, a gente pode propor um experimento de teste de chama, por exemplo, né? O aluno foi para casa, estudou lá a teoria de Bohr, a teoria do salto quântico. Ele vai para a sala de aula, ele vai fazer o experimento do salto quântico. Ele vai querer visualizar o porquê ocorre aquela liberação de cor, o porquê, mas ele não vai conseguir entender sozinho. O professor vai estar tá ali para fazer o papel de facilitador. Então ele vai é aplicar na sala de aula o que ele aprendeu em casa na teoria. A gente vai fazer experimentações, né, em sala de aula, que é o tempo extra em sala de aula pode ser dedicado a experimentos práticos que ilustrem e reforcem o conhecimento abordado em casa. Os alunos têm a oportunidade de ver a prática o que aprenderam na teoria, né? Não só essa, essa parte dessa, do teste de chama, mas a gente tem inúmeros outros experimentos que a gente pode estar tá trabalhando na, nessa parte da sala de aula invertida também. A gente pode aplicar alguma teoria para o nosso aluno, para que ele vá para casa, para que ele absorva o conteúdo e depois a gente faça uma prática é, em sala de aula. A gente pode trabalhar algo que eles vão ver né, na, na, na parte ali profissional deles também. A gente poderia aplicar algo relacionado à titulação, é, a parte titulométrica, para que eles entendam que é algo que eles vão ver com frequência na vida deles, né? Então, eles vão para casa, eles vão estudar a respeito disso, para que eles venham e a gente faça uma aula prática sobre isso, né? Não precisa a gente trabalhar também só experimentos assim, que aluno normalmente gosta de experimentos com cor, com fogo, com fumaça, tudo que é bacana para aluno, né? Mas a gente também tem que fazer eles entenderem que a química, que o trabalho com química não é só isso. Normalmente o trabalho com química é um trabalho mais minucioso, é um trabalho mais detalhista, é um trabalho bem analítico. Então a gente trabalha a parte legal com eles, nessa parte de experimentação, mas também trabalha a parte analítica, a parte detalhista, a parte que vai prepará-los para o mercado de trabalho também. Além disso, a gente pode promover também as discussões em grupo, né? Porque a sala de aula invertida facilita essas discussões em grupo, em que os alunos eles podem compartilhar as suas interpretações do material que eles receberam e elaborar as, as resoluções dos problemas, perdão. E essa colaboração promove uma compreensão mais profunda. Então, além né, desse papel aí dos alunos é, terem essa autonomia para eles estudarem da maneira que preferirem eles vão ter ali uma convivência melhor entre os seus colegas, porque eles vão querer debater um com o outro, eles vão querer é, saber o ponto de vista dos seus colegas a respeito do assunto então eles vão buscar informações vão trocar informações vai acabar aproximando pessoas, vai ter uma troca de ideia e uma compreensão maior ali dentro dessa sala de aula Além disso, a gente tem também o feedback imediato onde o professor ele vai fornecer feedback imediato durante as atividades práticas né, em sala de aula, corrigindo né, os maus entendidos e esclarecendo as dúvidas. Então o professor ele tem ali o seu papel de, de mediador, seu papel de ajudador, quando ele vê que o aluno ele não está entendendo direito que o aluno fez um experimento que não foi que não teve um resultado como esperado, o professor tem ali o seu dever de ir até o aluno explicar o porquê aquilo não saiu como esperado e explicá-lo da maneira correta, guiar esse aluno para o caminho correto, para que ele entenda é, onde estava o seu erro e o porquê né, ele cometeu esse erro, para que ele consiga então corrigi-lo e seguir ali o seu caminho, para que ele encontre, não sozinho, mas com o auxílio do professor, é, de maneira correta a resolução daquele problema. Isso ajuda os alunos a corrigirem as concepções errôneas antes que se tornem mais enraizadas. Então, uma vez que o aluno ele errou, o professor corrigiu, aquele erro já foi já foi cortado. O aluno ele não vai continuar insistindo naquele erro. Se a gente deixa o aluno pensando que aquele erro ele pode estar certo, mas ele errou em outra coisa que vai se enraizando no aluno até que ele acaba é, principalmente na área da química, né? Isso é muito difícil a gente tirar desse aluno os costumes que ele pode adquirir dentro de um laboratório depois. Então, o que fazer para a gente superar o desafio do ensino da química, né? Os experimentos e demonstrações, a realização de experimentos práticos e observações de demonstrações reais podem ajudar a tornar os conceitos químicos mais concretos e tangíveis. Esses experimentos e demonstrações, a gente pode fazer experimentos para demonstrar é, como ocorrem determinadas situações. Experimentos, por exemplo, ali. É, de como eu comentei com vocês, teste de chama, ou a gente pode fazer experimentos de reações de ácido base, entre outros experimentos que vai abrangir ali o conhecimento dos alunos, que vai abrir a mente desses alunos, para que eles entendam como acontecem as coisas ali dentro de um laboratório. Então a gente tem os modelos e simulações também. O uso de modelos moleculares físicos ou simulações computacionais. Podem auxiliar na visualização de processos microscópicos. Então, hoje em dia a gente tem bastante modelos moleculares que a gente consegue simular determinadas situações. A gente tem, por exemplo, alguns é, simuladores que simulam é, átomos, como que eles interagem, simuladores, por exemplo, de atividades físicas, é, como que eles interagem entre si. E a gente tem também Atividades interativas como jogos, quebra-cabeças e atividades é, que podem se tornar ali um aprendizado mais envolvente e facilitar a compreensão de conceitos. Então a gente vai falar agora um pouquinho a respeito da importância da química é, para o mundo né, ao nosso redor. A química então ela desempenha um papel fundamental no mundo inteiro elas são é dividida em diversas áreas dentre elas a saúde e a medicina a indústria e a alimentação e a agricultura na saúde e na medicina a química ela está presente ali através do desenvolvimento de medicamentos através de quimioterapias que é aplicado ali é, na área da saúde né e na indústria na parte de de fazer novos é, como que eu posso falar para vocês suplementos até ou até mesmo na área de produzir insumos, rações animais, na área de alimentação e agricultura, na parte de agrotóxicos, né, para a gente manter ali uma plantação protegida, né, da, na área de pesticidas e na alimentação a gente utiliza a química para a gente fazer é, diversos tipos de alimentos. Hoje na indústria alimentícia a gente utiliza a química para que a gente possa modificar alguns tipos de alimentos, como por exemplo um amido modificado, para que a gente possa utilizar ele tanto para a gente fazer um tipo de pão de queijo, por exemplo, ou um tipo de papelão. A gente utiliza um amido hoje em dia. Então a gente tem a metodologia e instrumentação aqui que desempenha um papel crucial né, na melhora no aprendizado da química, que acaba tornando mais eficaz e interessante para os estudantes. Tá? A química lá é uma disciplina que ela envolve conceitos abstratos e, e fenômenos microscópicos que são adequados e de metodologias e instrumentos que podem transformar esse processo de aprendizado. De algo intimamente uma jornada envolvente e compreensível. Dentre esses tópicos, a gente pode destacar alguns que são a visualização e experimentação. Nessa visualização e experimentação, a gente pode é, permitir que esse aluno ele visualize é, determinados é, experimentos, a gente faça alguns experimentos com esse aluno para que ele entenda como que funciona, por exemplo, uma eletrosfera, a gente pode utilizar os simuladores que eu comentei com vocês, ou a gente pode é, fazer experimentos para que ele entenda que o aluno é, consiga então desenvolver ali um aprendizado melhor, tá? Existe também a exploração dos conceitos complexos que seria relacionado às teorias, aos conceitos. a gente consegue também fazer com que os alunos, eles absorvam o conhecimento quando a gente propõe que eles é, entendam a teoria primeiro e depois a prática. A química ela é inteira baseada em teorias, em, em conceitos, em postulados, então a gente tem que apresentar essas teorias para os nossos alunos. E a, pre a preparação para a carreira na área, que é um, um tópico muito importante, porque a gente precisa preparar esses alunos para que eles estejam ali disponíveis para o mercado de trabalho. A gente chegar e apresentar todas as teorias, todas as práticas, mas vão demonstrar como que vai funcionar quando ele estiver formado, como que vai ser dentro de uma indústria, caso ele opte para ir para a indústria, como que vai ser em uma farmácia, por exemplo, de manipulação. Por isso que é muito importante os estágios para que ele escolha o ramo que ele quer seguir, né? Porque a química ela abre aí uma ramificação gigante para esses alunos. Ele pode seguir por diversos caminhos para que ele escolha para onde que ele quer ir, como que ele quer seguir, seja para a área da educação, seja para a área da saúde, seja para a área da agricultura. Esse aluno então ele tem que estar preparado quando ele decidir escolher para onde ele ir. Além disso, a gente tem a importância da metodologia e instrumentação que é a ciência ali que lida né com o comportamento e a interação dos átomos e moléculas é muitas vezes em uma escala ali microscópica isso pode se tornar os seus conceitos mais abstratos e os seus processos mais difíceis de compreender apenas através da leitura então a gente tem aqui o nosso primeiro tópico fórmulas e equações a gente apresentar para o nosso aluno apenas uma fórmula assim ele não vai entender o porquê tem desenho, porque tem letra, ou porque tem número. Então a gente tem que explicar para ele como que isso funciona, né? Que são ali é, desenhos, são representações de substâncias, são representações de diversos tipos é, de, de substâncias que tem no nosso dia a dia. Por exemplo, essa daqui é a cafeína que a gente bebe todos os dias. É, a maioria das pessoas, né? então ele vai entender que para formar uma cafeína precisa de, de diversos componentes. Além disso, a gente tem os conceitos teóricos que seriam a eletrosfera que eu comentei com vocês de um, de um átomo, como que funciona a eletrosfera de um átomo, a gente tem que apresentar todos esses conceitos para o aluno e as mudanças de estado, para que o aluno entenda que um, um estado ele não é permanente, o um, um estado ele sempre ocorre ali as mudanças, seja do sólido para o líquido, do líquido para o gasoso. Então todos esses conceitos, o aluno ele precisa entender essas metodologias, ele precisa entender como que funcionam essas instrumentações. As analogias e metáforas, que é utilizar as analogias ou as metáforas para comparar os conceitos químicos com situações cotidianas que pode tornar os conceitos mais acessíveis. Além disso, a gente tem os vídeos e animações, que são os recursos visuais, como com os vídeos, né, as animações, que podem ilustrar o processo e os fenômenos químicos de maneira mais eficaz do que a leitura isolada. Então, uma vez que a gente apresenta a leitura para o nosso aluno e apresenta um vídeo de como que ocorreu o que ele leu, ele vai conseguir entender melhor. Então, por isso que é muito importante a tecnologia, né, os vídeos nesse processo é, de aprendizagem dos alunos. As discussões em grupo, que é a exploração dos conceitos químicos por meio de discussões em grupo, que permite que os alunos compartilhem perspectivas e esclareçam as dúvidas uns dos outros. Além da gente estar presente, caso eles tenham uma dúvida que eles não consigam resolver entre si, né, no meio dessa discussão em grupo, é muito importante que eles tenham esse momento para discutir entre si, para que eles possam um tirar as dúvidas dos outros, para que eles vejam que essa discussão em grupo é possível, que um consegue compreender o outro. Então, a gente tem uma parte bastante importante que é a exploração de instrumentos e recursos. A gente tem diversos instrumentos e diversos recursos na área da química para a gente explorar, para a gente inserir ali na sala de aula, para a gente estar utilizando com os nossos alunos. Os modelos moleculares, então, são ferramentas, né, uma das opções é, essenciais na área da química, que permite a visualização tridimensional de moléculas e acaba auxiliando na compreensão da sua estrutura. Eles são utilizados para representar átomos, ligações químicas e geometrias moleculares de maneira física e tangível. Então a gente consegue modificar esses modelos moleculares de acordo com o que a gente quer representar para o aluno, seja uma molécula de água, seja uma molécula de ácido clorídrico, a gente consegue fazer a representação dela para que o aluno entenda. Como que ela seria se ela fosse conseguisse ser vista a olho nu? A gente tem os modelos de esfera e bastões, esses modelos eles usam esferas para representar os átomos e hastes em bastões que representam as ligações químicas entre eles. São simples e eficazes para visualizar e eles acabam se conectando ali para representar essa geometria também. Além disso, a gente tem os modelos de vara e bastões também, que eles são interligados como se fossem imãs, então a gente consegue montar um em cima do outro também. Como a gente pode ver aqui, a gente tem os modelos magnéticos também, que são utilizados para representar os átomos e as ligações, e os modelos computacionais, que a gente consegue representar com cores diferentes. Então a gente consegue colocar, por exemplo, é, representações tridimensionais numa molécula no computador que permitem manipular essa molécula e calcular até mesmo as propriedades e simular as interações. Então, no computador a gente consegue simular essas interações entre elas. Já nos modelos magnéticos a gente consegue somente ilustrar ali as diferenças entre essas estruturas. Eu trouxe para vocês um exemplo, né, dos simuladores aqui. É, que as simulações computacionais elas são umas das maneiras mais poderosas né, para a gente explorar esse conhecimento da química. Então a modelagem molecular ela permite construir modelos detalhados de moléculas e reagentes, incluindo as informações sobre as suas geometrias, ligações químicas e até mesmo propriedades. Esse que eu trouxe o um exemplo aqui para vocês é o, o Chemistry Rate. Ele acaba demonstrando tudo o que a gente precisa. O modelo, a fórmula molecular resumida, o peso molecular, tudo o que a gente precisa, ele deixa tudo ali do ladinho. E ele desenha a nossa, a nossa fórmula molecular também. Esse daqui é um outro tipo de modelo molecular, só que esse daqui é 3D. A gente, esse daqui a gente consegue só desenhar nele, ele não vai mostrar pra gente. É, as nossas propriedades, então a gente consegue desenhar nele em forma 3D, a gente consegue girar, visualizar de todos os lados e a previsão né, dessas estruturas e propriedades. Essas simulações elas podem prever ali como as moléculas elas se comportarão em diferentes condições, como por exemplo calcular as propriedades como energia, entalpia entre essas reações é, e a polarização também e a dinâmica molecular por meio né, dessas simulações de evolução temporal de sistemas moleculares, os cientistas eles podem observar as moléculas como se movem, como interagem ao longo do tempo, proporcionando um insights sobre o processo de reação. Então, todos esses simuladores é uma boa opção para a gente utilizar nesse nosso processo aí de, por exemplo, sala de aula invertida, para que os alunos eles possam simular reações. Dentro desses simuladores, para que eles entendam como que vai funcionar antes deles irem lá no laboratório e realizar o experimento. Esse daqui, por exemplo, é um simulador de mudança de estado, né? Nele a gente consegue ver a mudança de fase, o potencial de interação, a temperatura, a gente consegue colocar ali as moléculas que a gente quer que interaja. Então todos esses são boas opções para a gente estar tá utilizando. Esse daqui é um modelo de simulador de representação de elétrons, então esse daqui já é uma visualização menor. Esse daqui a gente vai verificar numa escala me menor o elétron, o próton e o nêutron, porém a gente vai conseguir visualizar como que eles vão interagir aqui, como se estivesse dentro de um núcleo atômico, tá? Então a nossa aula foi isso, o pessoal. Trouxe para vocês algumas opções para que vocês possam estar tá utilizando em sala de aula com os alunos. Para que vocês possam utilizar os modelos de sala de aula invertida, para que eles possam aplicar então os experimentos com vocês, tá? Qualquer dúvida que vocês tiverem, podem mandar aqui nos comentários que eu vou estar tá respondendo vocês. Até mais!